E aí, pessoal de casa, bom dia, bem-vindos ao Ideias Empresas. Gente, tá na hora de você pagar o que é seu. Já pensou adquirir aquele imóvel dos sonhos? Tá aqui, Priscila da FK, que vai apresentar para vocês um empreendimento no Geisel, que esse sim eu tenho certeza que é a sua cara, não é isso, Priscila? Isso mesmo, Rose. Bom dia. Época de festa, sempre é bom receber amigos e família na nossa própria casa, não é mesmo? E ainda mais com a estrutura ampla e confortável. E o empreendimento que eu vou apresentar hoje, o Residencial Bem-te-vi, possui uma área de lazer completa, com piscina, adulto e infantil, academia toda equipada, espaço gourmet com aquela churrasqueira e muito mais. Apartamentos de 2 quartos, com suíte, varanda, sala para 2 ambientes, cozinha com bancada de granito, e o preço desse empreendimento sensacional, a partir de 165 mil reais. Isso mesmo que você ouviu. Então, se esse imóvel é para você, entre em contato agora com a nossa equipe especializada. Analisamos a sua carta de crédito na hora, então corre e aproveita. A sua transformação de vida está aqui, pois na FK é para realizar.